Santa Missa será aplicada pelas seguintes intenções. Pelas intenções de saúde da vivente do sermão, Maria Goretti Borges, e para um dos seus familiares defuntos. Também por alma de Sérgio Manuel Leonardo, a pedido de seu pai Manuel Jacques Leonardo, e por alma de Nilza Adelaide, Camilo Leonardo e Adelina Leonardo, por alma de Brás Martins Laranjeira, sua família e familiares defuntos, por alma de José Manuel Vieira, Leonardo e Ernesto Gonçalves, e Leonardo e familiares defuntos, por alma de Agostinho Pacheco, por alma de Maria Nazaré Fernandes e Paula Fernanda Lourenço, por alma de Luís Cláudio Pereira Barreira, a pedido de sua mãe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Irmãos, estamos cada vez mais próximos da grande festa desta comunidade e da nossa ilha, e de facto este santuário começa a tornar-se pequeno para que aqueles que aqui acorrem para mais um ano vir ao encontro da Senhora dos Milagres, depositar tudo aquilo que são e tudo aquilo que é a sua vida, pedindo a intercessão de Nossa Senhora e a sua proteção. Hoje a liturgia da palavra vai-nos falar de confiança. Queremos de facto confiar em Deus. Queremos que Ele seja aquele que na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, podemos sempre confiar, depositar a nossa vida. Porque nem sempre isto acontece. Iniciamos esta Eucaristia pedindo perdão ao Senhor das nossas faltas. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus Todo-Poderoso, de quem procede todo o dom perfeito, infundi em nossos corações o amor do vosso nome e, estreitando a nossa união convosco, dai vida ao que em nós é bom e protegei com solicitude esta vida nova. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, ninguém tem ilusões. Se alguém entre vós se julga sábio aos olhos do mundo, faça-se louco para se tornar sábio, porque a sabedoria deste mundo é loucura diante de Deus. Como está escrito, apanharei os sábios da sua própria astúcia, e ainda, o Senhor sabe como vão os pensamentos dos sábios, por isso ninguém deve gloriar-se dos homens. Tudo é vosso, Paulo, Apolo e Pedro. O mundo, a vida e a morte e as coisas presentes e as futuras, tudo é vosso, mas vós sois de Cristo e Cristo é Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Do Senhor é a terra e tudo o que nela existe. Do Senhor é a terra e o que nela existe.
o mundo e quantos nele habitam. Ele afundou sobre os mares e a consolidou sobre as águas. Senhor, é quem poderá subir à montanha do Senhor? Quem habitará no seu santuário? O que tem as mãos inocentes e o coração puro, que não invocou o seu nome em vão, nem jurou em falso? Este será abençoado pelo Senhor e recompensado por Deus, seu Salvador. Esta é a geração dos que o procuram, que procuram a face de Deus e de Jacó. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo estava a multidão aglomerada em volta de Jesus para ouvir a palavra de Deus. Ele encontrava-se na margem do lago de Genezaré e viu dois barcos estacionados no lago. Os pescadores tinham deixado os barcos e estavam a lavar as redes. Jesus subiu para um barco, que era de Simão, e pediu-lhe que se afastasse um pouco da terra. Depois sentou-se e do barco pôs-se a ensinar a multidão. Quando acabou de falar, disse a Simão: "Faz-te ao largo e lançai as redes para a pesca." Respondeu-lhe Simão: "Mestre, andámos na faina toda a noite e não apanhámos nada. Mas já que o dizes, lançarei as redes." Eles assim fizeram e apanharam tão grande quantidade de peixes que as redes começavam a romper-se. Fizeram sinal aos companheiros que estavam no outro barco para os virem ajudar. Eles vieram e encheram ambos os barcos, de tal modo que quase se afundavam. Ao ver o sucedido, Simão Pedro lançou-se aos pés de Jesus e disse-lhe: "Senhor, afasta-te de mim, que sou um homem pecador." Na verdade, o temor tinha-se apoderado dele e de todos os seus companheiros por causa da pesca realizada. Isto mesmo sucedeu a Tiago e a João, filhos de Zebedeu, que eram companheiros de Simão. Jesus disse a Simão: "Não temas, daqui em diante serás pescador de homens." Tendo conduzido os barcos para a terra, eles deixaram tudo. Eles deixaram tudo e seguiram Jesus. Palavra da salvação. Ao longo desta caminhada que temos feito nestes dias, hoje as leituras que nós acabamos de escutar falam-nos de confiança. E comecemos por aqui. O que é que significa a palavra confiança? O que é que significa eu confiar em alguém? Confiar, penso que
significa nós podermos depositar aquilo que nós somos em outra pessoa. Quando nós confiamos verdadeiramente em alguém, podemos ser nós próprios, podemos estar, digamos assim, à vontade, saber que aquela pessoa não nos vai deixar ficar mal, saber que podemos confiar, entregar a nossa vida, aquilo que nós somos, com aquilo que são as nossas qualidades, com aquilo que nós nos podemos orgulhar de ser, mas também as nossas misérias, sem medo de sermos julgados, sem medo de sermos pesinhados, saber que temos alguém com o qual podemos contar em todas as circunstâncias da vida. Não só naqueles momentos que a vida nos corre muito bem, mas também nos momentos em que as dificuldades, em que a desgraça nos pode bater à porta. E hoje o Senhor, através destas leituras, apresenta-se como aquele que quer que confiemos nele, aquele que pode ser o depositário de toda a nossa vida, aquele sob o qual podemos contar em qualquer circunstância. E é curioso que, se virarmos as páginas da Sagrada Escritura, vemos que a história do povo de Israel é um contínuo convite de Deus a este povo de Israel a confiar nele, em Deus e na sua palavra. Mas vemos como a confiança do povo de Israel neste Deus não é constante. Aliás, a história do povo de Israel é uma história de altos e baixos, uma história de fidelidade e de infidelidade. E por isso, tantas vezes vemos, ao longo da sua história, diversos homens, como os profetas, que exortam continuamente a que este povo deixe os falsos deuses, deixe os falsos ídolos, deixe os bezerros de ouro, para confiar continuamente em Deus. Porque só Ele, o Criador da vida, pode assegurar que o caminho que fazemos neste mundo é um caminho que nos leva a realizar-me plenamente como homens e como mulheres, que nos leva a uma felicidade e uma realização plena. Então, caros amigos, penso que a primeira pergunta que a liturgia da palavra hoje nos deixa é esta: em quem confiamos? Pode parecer uma pergunta banal e que facilmente respondemos. Facilmente dizemos que confiamos em Deus. Mas será que é assim verdadeiramente? A primeira leitura de São Paulo, que temos vindo a escutar ao longo desta semana, é dirigida à comunidade de Coríntio. E Paulo é muito claro, diz: não confundeis a sabedoria dos homens com a sabedoria de Deus. É muito fácil nós confiarmos a nossa vida a muita gente. Há aqueles que dizem palavras bonitas, há aqueles que lhes vêm trazer novas doutrinas, mas São Paulo diz aos Coríntios: não vos deixeis enganar, confiai em Deus, pois só confiando em Deus é que podeis ter a garantia das vossas esperanças. E eu penso que esta leitura é muito atual para nós hoje e para os dias de hoje. Numa sociedade em que temos tantas influências, numa sociedade que é o tempo dos influencers, daqueles que influenciam os outros, facilmente sentimos tantas vozes que nos vão desvirtuando do nosso caminho cristão. E às vezes, sem darmos conta, damos por nós a sermos cristãos de boca, mas de ação, de pensamento, daquilo que é a nossa vida, estarmos muito longe da lei de Deus. Aliás, é um tema que temos vindo a refletir ao longo destes dias e que nunca é demais refletirmos. De que forma é que, de facto, se a nossa confiança é colocada em Deus e na sua palavra, de que forma é que nós depois procuramos viver esta palavra no concreto da nossa vida? Hoje aqui se reúnem os vários grupos da terceira idade da nossa ilha. E eu penso que as leituras vêm muito a propósito, porque o Papa Francisco, aliás, muitas vezes fala da terceira idade, que às vezes pode parecer uma nomenclatura, uma palavra meio depreciativa. Digamos, aqueles que têm mais experiência, que estão na terceira idade da experiência. Aqueles que a vida
foi ensinando. E, de certa maneira, hoje contar convosco aqui, tendo em conta as leituras que nós acabamos de escutar, é muito rico, porque, de certa maneira, o Senhor entrega-vos uma grande missão. Às vezes sabem que, a falar com os mais velhos, alguns dizem, lamentando muito, que já não sabem o que é que estão aqui a fazer, que a vida e as forças que tinham já não são as que têm hoje em dia. E costumo dizer muitas vezes, a vossa missão ainda é muito importante hoje, em primeiro lugar, pela oração. A oração que vós podeis dar a todos nós. A rezar pelos outros, a rezar pela vossa família, a rezar pelos vossos filhos, pelos vossos netos, por todos nós. Pedindo que o Senhor, de facto, esteja presente na vida de cada um de nós. Que nos deixemos inspirar continuamente também pela palavra de Deus. Mas depois também pela vossa experiência. Os mais idosos, os mais experientes em idade, podem ser fundamentais para mostrar que a verdadeira sabedoria não é aquela sabedoria do sabichão, um pouco aquela crítica que São Paulo fazia na primeira leitura, aquele que só confia em si, nas suas capacidades, nas suas forças. E vós sabeis muito bem que quando nós apenas nos fechamos em nós próprios, quando nós apenas confiamos nas nossas forças, nas nossas certezas, mais cedo ou mais tarde, muitos embates damos na vida. A verdadeira sabedoria, aquela que nós chamamos a sabedoria de Deus, é aquele que é capaz de ter a humildade de colocar a sua vida em oração diante de Deus. Aquele que molda a sua vida consoante as inspirações que Deus lhe dá através da oração, através da palavra, através dos acontecimentos da vida. E isto é muito difícil de colocar em prática, porque a nossa primeira tentação é apenas confiarmos em nós. E muitas vezes, confiando apenas em nós e nas nossas forças, facilmente nos fechamos numa esfera tal de egoísmo, porque só vemos os nossos objetivos, porque só vemos os nossos projetos e os nossos sonhos, que facilmente nos tornamos cegos. Sabem como aqueles cavalos que às vezes têm as palas só para ver para a frente e não são capazes de ver os outros. E o nosso egoísmo cega-nos, torna-nos tão cegos nos nossos objetivos que deixamos de ver os outros. Deixamos de ver e de reconhecer que não caminhamos sozinhos e que só podemos ser verdadeiramente homens e mulheres e só podemos caminhar verdadeiramente quando temos em consideração aqueles que caminham ao nosso lado. E hoje acho que, de facto, os mais velhos podem ser uma grande força e uma grande inspiração para ensinar esta sabedoria. Esta sabedoria daquele que coloca a sua vida em Deus. De facto, é um pouco isto que todos nós temos vindo a fazer ao longo destes dias. É aquilo que os vários peregrinos fazem ao chegar a esta igreja. Colocar a vida nas mãos de Deus por intercessão da Nossa Senhora, para que o verdadeiro milagre que ela opere, já tenho dito isto muitas vezes, seja, de facto, abrir a nossa vida à conversão, abrir a nossa vida à Palavra de Deus, abrir a nossa vida a deixar que esta Palavra trabalhe dentro de nós e guie o nosso caminho. E para finalizar, o Evangelho fala-nos também um pouco disto. Jesus aproxima-se de Pedro, que tinha passado a noite toda a pescar e não apanhou nada. Quando Jesus entra na barca, querendo significar que Jesus entra na vida de Pedro, entra na intimidade daqueles homens, diz-lhes, lançai de novo as redes. Qual é a primeira tentação, se fosse connosco? Quer dizer, não vale a pena, vamos perder tempo, já devemos aqui toda a noite e não deu em nada. Mas Pedro decidiu arriscar e a pesca foi abundante. O Evangelho mostra-nos que, sem Deus no caminho, não vamos muito longe. A nossa vida será árida. E acaba por se fechar nestas esferas de egoísmo que nós muitas vezes já falamos aqui. É um convite, de facto, a abrirmos a nossa vida e a deixarmos inspirar pela palavra do Senhor. Cientes de que esta palavra e abrir a nossa vida a Deus não tira as nossas vontades.
Não tira de lado os nossos projetos, não tira, não põe para o canto os nossos sonhos, não tira a nossa liberdade, mas dá-lhes um novo alcance, dá-lhes um novo sentido. Cientes de que, como dizia o final do Evangelho, o convite de Jesus a Pedro, agora sereis pescadores de homens, vinde e segui-me, o Senhor hoje diz isto a nós, precisa de cada um de nós. Tenhamos esta consciência, e não importa a idade, não importa as nossas capacidades, que se calhar já foram melhores do que hoje, mas tenhamos esta certeza, o Senhor precisa de cada um de nós, sem exceção, precisa do seu povo, precisa dos seus batizados, precisa de cada um de nós com os nossos dons e com os nossos fracassos, com aquilo que nós somos capazes de fazer e também com as nossas misérias, com as nossas virtudes e com os nossos pecados. Precisa de cada um de nós para que, de facto, esta sabedoria de Deus, daqueles que se deixam inspirar pela palavra, possa passar para o mundo e possa estar presente e possa contagiar a todos para que, de facto, este povo possa caminhar cada vez mais para Deus, numa vida que se faz santa, constantemente em caminho e constantemente em mudança, e que é, de facto, motivante, entusiasmante para aqueles que nos vêem. Que as nossas comunidades, que o nosso ser cristão possa ser contagiante pela forma como nós vivemos, porque procuramos viver a nossa vida alicerçada na sabedoria que nos vem da palavra. Por isso, irmãos, digamos, Senhor, ensina-me a rezar, Senhor, ensina-me a aprender da Tua palavra. Senhor, ensina-me a não ser sábio à maneira do mundo e dos homens, mas a ser sábio à maneira de Deus, daquele que constrói dia a dia de acordo com a palavra do Senhor, sendo que esta palavra não coloca nunca ninguém de fora, mas potencia a todos para uma comunidade mais fraterna, mais justa, mais feliz, mais ao jeito de Deus. Que assim seja. Irmãs e irmãos, depois de Jesus falar à multidão, disse a Pedro: faz-te ao largo e lança as redes. Aconteceu então uma pesca nunca vista e os apóstolos deixaram tudo e seguiram Jesus. Peçamos também essa graça ao Pai Celeste, dizendo: Pai Santo, ouvi-nos. Pelo Papa, pelos bispos e pelos presbíteros, para que em todos os lugares e ocasiões não deixem de ensinar os homens do nosso tempo, oremos ao Senhor. Pai Santo, ouvi-nos. Por todos aqueles a quem Jesus lança o convite de abandonarem os seus projetos e de o seguirem, para que sejam capazes de deixar tudo e ir com Ele, oremos ao Senhor. Pai Santo, ouvi-nos. Pelos que Deus libertou do poder das trevas e chamou para o reino do seu Filho, para que vivam de maneira digna do Evangelho, oremos ao Senhor. Pai Santo, ouvi-nos. Pelos pescadores que saem ao mar e nada apanham, para que não se deixem desanimar pelos fracassos, mas lancem de novo as redes e peçam a ajuda de Deus, oremos ao Senhor. Pelos que nas comunidades paroquiais da Diocese levam a cabo a missão de pescadores de homens, para que Jesus esteja a seu lado e os anime, oremos ao Senhor. E agora, em nome do nosso Centro de Convívio de Idosos, quero agradecer a todos os idosos aqui presentes, pedir a Nossa Senhora dos Milagres que lhe deem muita saúde e também não esquecendo os que já partiram. Oremos ao Senhor. Paz. Rezamos pelas intenções e saúde do evento do sermão Maria Goretti Borges e por alma dos seus familiares defuntos. Oremos, irmãos. Senhor nosso Deus, dai-nos o dom de acreditar que a vossa graça é necessária para começar, para prosseguir e para levar a bom termo o que mandais. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, a oferta que vos apresentamos e realizai em nós, com o poder da vossa graça, a redenção que celebramos nestes mistérios. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever, é a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Jesus Cristo, vosso amado Filho. Ele é a vossa palavra por quem tudo criastes. Enviado por vós como Salvador e Redentor, fez-se homem pelo poder do Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços e morreu na cruz, e destruindo assim a morte, manifestou a vitória da ressurreição. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo é o Senhor Deus do universo, Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam santo, seja fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Armando e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos dos vossos servos, pelas intenções de saúde do movimento do sermão Maria Goretti Borges e por alma dos seus familiares defuntos, por alma de Sérgio Manuel Leonardo, por alma de Nilza Adelaide Camilo Leonardo e Adelina Leonardo, por alma de Brás Martins Varangeira, pelas intenções da sua família e por alma dos seus familiares defuntos, por alma de José Manuel Vieira Leonardo e Ernesto Gonçalves e Leonardo e familiares falecidos, também por alma de Luís Cláudio Pereira Barreira, por alma de Agostinho Pacheco e por alma de Maria Nazaré Fernandes e Paula Fernanda Lourenço, a quem chamastes para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo tomem parte na ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia do nosso Senhor e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, o Beato Batista Machado, padroeiro da Diocese de Angra, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Porque nos chamamos e somos, de facto, filhos amados de Deus, ousamos dizer como o Senhor Jesus nos ensina. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Saudai-vos na paz de Cristo. Thank you.
felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de ser chamado teu filho, mas tenho falado e serei Eu fundo da Igreja de Dar a Comunhão e a Sra. Conceição Melo está aqui. Pronto, vim aqui com o Ministro da Comunhão, Dar a Comunhão lá em cima. E o Sr. Padre Nelson e a Ministra da Comunhão, Sra. Manuela, vão aqui à frente. Portanto, traz para a frente duas aulas. Thank you.
Oremos. Senhor, que nos alimentastes com o pão da mesa celeste, fazei que esta fonte de caridade fortaleça os nossos corações e nos leve a servir-vos nos nossos irmãos. Por Cristo nosso Senhor. Olha, é como... Como o seu padre disse, hoje é o dia de nós falarmos muito de confiança. E eu gostava de começar por dizer que, ou seja, de agradecer ao seu padre pela confiança que ele tem tido no nosso grupo de trabalho. E nesse grupo chama-se Grupo de Envelhecimento Ativo. Que neste momento temos alguns presentes, mas temos uma presença muito honrosa, que é da nossa coordenadora, Paula Sousa. Toda a gente que é vereadora, Paula Sousa. Então, um bocadinho assim, que isto é um bocadinho comovente, como vocês sabem, não é um momento fácil para ninguém esta missa, portanto, também não seria para mim. E queria agradecer às senhoras leitoras todas a quem eu pedi, e elas vieram fazer no texto, um agradecimento muito especial também ao grupo da Vila Nova, que já há alguns anos nos vem animando o texto. Muito obrigado a eles e um obrigado à Ana pela sua salveinha. Depois, um obrigado também ao grupo de Maria da Agualva por animar esta lindíssima missa em que o seu padre disse tudo e mais alguma coisa, agora resta-nos pôr em prática. E um agradecimento muito especial a todos os grupos que estiveram aqui e que trouxeram as ofertas à Nossa Senhora. E que Deus queira que, com muita saúde, a gente cá estejamos, ou que estejamos todos o ano que vem. Muito obrigado a vocês todos, muito obrigado pela vossa presença, muito obrigado, Sr. Padre, e, se Deus quiser, até todos, até para o ano. Invoquemos a bênção do Senhor e a intercessão de Nossa Senhora para que o seu manto protetor nos acompanhe ao longo de toda a nossa vida. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dêem paz e o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus.